Brasileirão. Lá, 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 lá. Eu sabia. Tchururu, eu sabia, já sei, o Bruno Henrique vai pedir música, né? É verdade, é verdade. Rio de Janeiro, no Maracanã, o Flamengo recebeu o Corinthians. E o Bruno Henrique pediu música no Fantástico. Então, os companheiros ali pediu, eu vou pedir. Lá, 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 lá. Tchurururururu, do Ferrugem. O som pra gente curtir os três gols do Bruno Henrique, a música Pirata e Tesouro, do Ferrugem. E foi um gol atrás do outro, sente só. O primeiro foi aos 45 minutos e 16 segundos do primeiro tempo. O segundo foi na saída de bola, logo depois, aos 46 e 51. E o terceiro foi logo aos 23 segundos do segundo tempo. Então, somando todo o intervalo de bola rolando, foram três gols em 4 minutos e 5 segundos. Só 30 segundos a mais que o tamanho da música que ele pediu. É bom esse Bruno Henrique. Além de tudo, foi o maior pontuador do Cartola neste domingo. 22,10 pontos. Canta mais um pouquinho. Lá, lá, iá, lá, lá, iá. Churururururu. Amar é tão sagrado pra quem sabe amar. Bora fazer uma pausa na canção do Bruno Henrique pra mostrar o gol do Corinthians? Tá aí, Matheus Vital. Reação do Timão. O Flamengo foi lá e meteu mais um pra sacramentar a goleada. E foi um golaço. Vitinho. Mereceu até beijinho do Jesus depois. E segue a música do Bruno Henrique pra aplaudir mais um show do Mengão. Goleada em cima do Corinthians. 4-1. É verdade. O Corinthians demitiu o técnico Fábio Carille depois do jogo. E teve gente em outro estádio, que parece que ficou com inveja e também quis golear de 4 a 1, né? É, pra mostrar toda a força do Santos, entende? E mostrar que o Santos continua na luta pelo título. É mentira! É mentira! É isso, lá, lá, iá, lá, lá, iá. Em Santos, na Vila Belmiro, o Santos recebeu o Botafogo. E logo aos 2 minutos, o Eduardo Sacha botou o time da casa na frente. 1 a 0 Santos. Quem fez o segundo gol foi o Marinho. Gol do Marinho a gente vê toda hora. Agora, comemoração VAR foi a primeira vez. É porque eu falei, às vezes demora muito, né? Então eu falei, vou fazer o VAR também, né? Pra ver se... Mas eu mesmo confirmei o gol. Aí o Botafogo fez um ensaio pro gol. Marcinho cobrou o escanteio na segunda trave. A bola passou por todo mundo. Igor Cássio cabeceou. Na primeira tentativa deu errado, mas na segunda funcionou. Igor Cássio. Só que no segundo tempo, o Santos fez mais 2 gols para sacramentar a goleada. E foram 2 gols do baixinho Soteldo. O segundo levantou dúvidas. Bandeirinha marcou impedimento. Mas depois de 2 minutos e 15 segundos de paralisação, o VAR disse que foi gol. Seria mais rápido deixar o Marinho analisar o lance, né? Gol do Soteldo, Santos 4, Botafogo 1. O Marinho foi competente na comemoração. Aquela do VAR, né? Eu gostei também. Marinho é muito bom, né? Mas a do meu time foi mais interessante. Mentira! Oh. É mentira! Em Curitiba, na Arena da Baixada, o Atlético Paranaense recebeu o CSA. E venceu com o gol do Marcelo Cirino. Sozinho, sozinho, sozinho. Marcelo Cirino, o gol da selfie. O Bruno Guimarães pegou o celular do fotógrafo e tirou a foto. Pena que o Rony ficou pulando ali atrás e saiu com a cabeça cortada. Atlético Paranaense 1, CSA 0. Ah, Tadeu, eu estou trichateado, guri. O meu goleiro foi expulso por causa de uma entradinha de nada que nem foi perigosa. É mentira, é mentira. Em Porto Alegre, na Arena do Grêmio, teve o clássico Grenal. O Grêmio saiu na frente com o Jeromel, 1 a 0. Jeromel!
Internacional tinha que reagir. Mas precisava ser desse jeito, Marcelo Lomba. Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? Pior, o Luciano estava impedido no lance. O Lomba só foi pegar a bola para fazer a cobrança. Precisava ser desse jeito? O juiz expulsou o Marcelo Lomba. Vamos ver o que nosso comentarista de arbitragem, Paulo César de Oliveira, achou. Fala, PC. No momento do passe, o Luciano está em posição de impedimento, vai ser marcado o impedimento e o cartão vai ser mantido. Como o jogo teve continuidade, o cartão vai ser mantido. O Grêmio ainda fez mais um gol com o Rômulo. Chutaço. Grêmio 2, Inter 0. Um golaço de perna esquerda com consciência. Esse próximo jogo, ó, preparem os olhos para as cores mais fortes do Campeonato Brasileiro. É verdade, é verdade. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Em Belo Horizonte, no Mineirão, o Cruzeiro recebeu o Bahia. Um confronto para testar a vista do torcedor. De um lado, a camisa amarela fluorescente do Cruzeiro. Do outro, o uniforme rosa-choque do Douglas. Duelo de canetas marca-texto. Devia estar brilhando demais mesmo. O juiz precisou consultar o VAR para marcar esse pênalti para o Bahia. Fernandão cobrou e botou o Bahia na frente. 1 a 0. Só que o Cruzeiro empatou com esse golaço do Sassá no ângulo. Sassá! O Bahia ainda podia ter saído com a vitória. Só que o Fábio, como um gato, espalmou o chute do Rogério. Cruzeiro 1, Bahia 1. E eu aposto que você vai ficar enchendo a bola daquele goleiro do Goiás. O quê? É. Eu? Sim. Eu jamais privilegiaria um jogador aqui no Fantástico. É jamais faria isso. É mentira, todo mundo. Lá, lá, oh. Lá, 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 lá. Em Goiânia, no Serra Dourado, o Goiás recebeu o Avaí. E o Avaí só tinha uma certeza, a de que não iria fazer gol de jeito nenhum. Porque Tadeu, como um gato, Tadeu, como dois gatos. Até a reposição de bola com ele é uma obra de arte. E quando tudo caminhava para um 0-0, no finzinho do segundo tempo, pênalti do Ricardo Nuntales. Vamos consultar novamente nosso comentarista de arbitragem, Paulo César de Oliveira. Fala aí, PC. Pênalti muito bem marcado pelo Vinícius Dias Araújo. Ele vai só no adversário e comete a penalidade. Rafael Moura partiu para a cobrança e... Eu tenho a força! O He-Man mandou no meio com força. E não é que ainda deu tempo pro Goiás fazer mais um? Vales! Camisa 98! Goiás do Tadeu. 2-0 no Avaí. Você se meteu na história de todo mundo hoje, fez muita bagunça. Vai falar alguma coisa, pelo menos? É. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Tchuru, ru, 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 ru. É lá, lá, ia, lá, lá, ia. Tchuru, ru, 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 ru. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. O Flamengo chegou aos 71 pontos e segue líder disparado do Campeonato Brasileiro. É verdade. São os mesmos 8 pontos de vantagem que tinha para o Palmeiras no meio da semana. O Verdão é o vice-líder com 63, o Santos é terceiro com 58, o São Paulo tem 52, o Grêmio 50. Atlético Paranaense e Internacional tem 46 pontos, fechando o grupo de classificação para Libertadores, que era G6, mas virou G7 porque o Atlético Paranaense já está classificado por ter vencido a Copa do Brasil. O Corinthians é o oitavo colocado com 45 pontos, Goiás e Bahia tem 42, o Vasco tem 39, Fortaleza e Atlético Mineiro 36, Botafogo, Ceará e Cruzeiro 33. E na zona de rebaixamento, assombrados pelo fantasma da Série B, Fluminense com 31 pontos, CSA 29, Chapecoense 21 e Avaí isolado na lanterna com 17 pontos. Devo pegar você!